Fala galera, como vocês estão? Tudo beleza? Tranquilo? Então, André Miranda aqui com vocês para mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar esse outro modelinho aqui desses aparelhos First Opt aí. E muita gente está comprando, né? E até eu vi um comentário aí. O rapaz perguntou como que muda as cores desse modelo aqui, que é o 5566 SE. Tá? Aí eu vou explicar para vocês. Muita gente aí critica o aparelhinho, gente, mas é bom eu falar aqui que é um aparelhinho simples, né? Um aparelho de poucos recursos, né? A qualidade é um pouco inferior, né? Até pelo preço dá para saber, né? Mas assim, para usar com um alto-falantezinho de porta, um kitzinho, dá para funcionar legal, né? Lógico que não tem uma qualidade top, né? Se quiser um aparelho top mesmo, compra um Pioneer, um Sony, um Kenwood, né? Mas vou mostrar aqui para vocês. Caixinha aqui. Vem com o aparelhinho. Vou tirar da sacola. Tá aí. Aqui na caixa também vem o chicotinho para ligar e o controle. Certo? Agora vamos ligar a fonte aqui e eu vou conectar ele aqui na caixa, onde eu já tenho um conector de teste. Vou colocar aqui, deixa eu ver se está dando para ver direitinho. Vou chegar mais para perto, melhorar aqui o ângulo. Vamos lá. Vamos ligar ele aqui. Aí, já acendeu na cor vermelha. Deixa eu fazer uma sombra aqui para melhorar cada claridade aqui. Aí, pronto. USB para carregar. Tá pendrive de cima, de baixo para carregar celular. Entrada para cartão de memória. Ele conecta via Bluetooth também. Vou colocar o pendrive aqui. Ele já vai ler, certo? Vou mudar as pastas aqui para as músicas que não tem direitos autorais, né? Pronto. Aí aqui, igual me perguntaram aí. Porque eu já mostrei desses aparelhos e a função é tudo igual, tem nos vídeos aí. Mas para mudar as cores, igual me perguntaram aí, aqui vai regular o grave, né? Ó. Aqui o agudo, balanço, direito e esquerdo, né? Fader, dianteiro e traseiro. Aqui é o load, que é o reforço de grave. Equalizador pré-programado. E aqui, ó, no alto. Esse alto aqui, ó, ele vai ficar trocando de cores. Aí você vai nele, no alto, e muda para a cor que você quer. Ó, é porque ele volta muito rápido. Deixa eu ir lá que eu vou mostrar, ó. Red, ou verde, ou amarelo, ou azul, ou esse outro azul aqui, ó. A cor que você quiser, é só você deixar. Aí ele vai ficar só nela. E vai parar de ficar trocando. Se você quiser que ele fica passando todas as cores, volta lá
deixa no alto, que é automático, né? Aí ele vai estar trocando as cores. Certo? Ó, as configurações, vai até aqui, escolhe a cor que você quer. A cor que você escolher, ele já vai ficar. Aí não vai mudar. Beleza? Espero ter ajudado mais uma vez aí. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários aí, que eu sempre estou dando uma força. Beleza? Tá aí. Mais uma função aí. E sanando as dúvidas aí da galera. Beleza? Então já sabe, né? Gostou do videozão? Deixa aquele like aí pra gente. Se inscreve no canal. E valeu, tamo junto demais. Até a próxima e abraço. Too far.